No final ele diz: eis que cedo venho, guarda o que tu tens para que ninguém possa roubar a sua coroa. Aleluia! O irmão entendeu o que eu vou explicar para você, da glória a Deus. No começo ele diz: vai, prega o meu evangelho, vai, anuncia a minha salvação. No final ele diz: agora te prepara porque eu volto, te prepara porque eu venho buscar uma igreja. Eu quero te dizer, nesse momento, pode ser daqui 3 minutos, e é por isso que eu quero encerrar logo e chamar. As outras 5 estavam procurando azeite. Eu quero explicar essa mensagem agora para você, em 5 minutos aqui. Azeite naquela época significava muito dinheiro. É tão certo que certa vez o profeta Eliseu procurou com uma mulher e disse: o que tu tens na tua casa para ficar? Ela diz: eu tenho um pouquinho de azeite na botija. Ele diz: vai lá e pega muitas vasilhas, porque o azeite vai transbordar. Tu vende o azeite, o que sobrar tu vive. Eu quero te explicar: azeite era dinheiro, azeite era bênção financeira. Então, enquanto as outras procuravam bênçãos financeiras, as 5 prudentes estavam com o noivo, esperando, ansiando a sua volta. Alguém entendeu aqui? Mas não sei que você não entendeu. Do pastor para que a igreja venha até a frente. Pode, pastor? Pode? O pastor autorizou, então pode vir para frente porque eu vou orar nesse momento. Aleluia! Glória a Deus! Aleluia! Aleluia! Pode vir porque eu vou. Oh, Espírito Santo! Eu vou orar por uma noiva que ainda anseia estar nos braços do noivo. Vou orar por uma noiva que ainda anseia estar nos braços do esposo. Aleluia. Se for possível, eu quero que meu pai ouça. Enquanto ele louvar, eu vou estar orando. Seguro na mão de uma pessoa e diga para ela: eu vou entrar no céu. Muito baixo, diga: eu vou entrar no céu. E eu quero que você vá comigo. Meu Deus, só se você está dizendo: meu Deus do céu. Diga mais uma vez: eu vou entrar no céu. Quero levar você comigo. Glória a Deus. Jesus amado, eu apresento agora esse povo em tuas mãos. Esta igreja que está acreditando de vida e uma restauração divina. Pai querido, eu começo a te pedir nesse momento, começa a visitar esse povo aqui com uma unção sobrenatural neste momento. Pai, estou clamando por avivamento. A Bíblia fala que quando aquela batalha começou a clamar, as virgens
se levantaram. Então eu estou clamando aqui, eu quero que toda frieza espiritual vá embora agora. Eu quero que toda falta no teu presença, do teu Santo Espírito, venha sair agora. Pai, que a tua presença venha descer neste lugar. Que a tua unção venha invadir esta igreja. Santo, vai avivando essa obra, vai derramando o teu
nessa noite. Somente o que não é evangélico, porque Deus quer falar contigo aqui. Ai, Espírito Santo de Deus. No caminho eu pedi para Jesus no mínimo 3 almas nessa noite. Tem 3? Glória a Deus. Jó, você de verde, vem à minha frente. Meu Deus do céu, desculpa, pastor. Jó, você de verde, segura aqui na minha mão. Você de verde.